bicicleta envolvida em pelo menos 5 roubos a comércio. Na manhã dessa segunda-feira, a Polícia Militar prendeu o homem que conduzia a bicicleta flagrada por câmeras de segurança em diversos assaltos acontecidos no mês de junho. Em um deles, é possível ver o suspeito com um boné se aproximando do caixa. Ele mostra o revólver ao funcionário que começa a retirar dinheiro do caixa. O ladrão recolhe o dinheiro rapidamente e sai da conveniência. O jovem de 24 anos que estava com a bicicleta identificada tem passagem por tráfico de drogas. Ele nega a autoria de roubos e disse que comprou o objeto por R$100. A bicicleta foi reconhecida nos roubos, que era uma bicicleta que estava sendo utilizada faz tempo. Ele até colocou uma fita isolante para estar escondendo ali parte da cor dela. Só que as vítimas ainda têm algumas que estão com dúvidas sobre a autoria de se seria dele ou não. Então está sendo feito contato com algumas vítimas. Ele já foi, se for ele mesmo, já é responsável por mais de 5 roubos aqui na cidade, ali na região. Então só falta mesmo contato com as vítimas e para ver se na sequência elas reconhecem e o delegado consegue fazer a prisão dele. Vai ser feito também agora uma busca ali pelos boletins de ocorrência para ver se encontra alguma queixa de furto numa bicicleta. Ela vai ser divulgada aí para ver se o verdadeiro dono dela aparece, porque o mesmo ele já confessou que comprou ela por um valor bem abaixo do valor dela de mercado. Então com certeza ela é produto de algum ilícito também, né?